Só se mudar pra ela. 120 quilos, o cara. Tem que falar, né? Tira a foto do lembro. Vamos abrir uma boutique de chicletes em Beverly Hills! Ah, tô louco pra conhecer!
Mas a senhorita não pode entrar aqui com chicletes. Por que não? Porque é nojento. Me deixa entrar que eu vou ganhar. Meu bem, mais devagar. E se você tentar comer, aqui não vai colar. Não vai, não vai, não, não vai colar. Ô, Mané, qual é a senha do Wi-Fi? Ah, só quem fica comigo. O garoto que hackeou os meus computadores. Em Mike TV, como é que esse hack da parada? Qual é o tiozão que vacilou? Você não tá com nada. Me perdoe, senhora, mas algo é proibido na minha fábrica. É limonada. Deixa eu ver. Feche os olhos.
faça um pedido e contei até três. Vou mostrar um lugar onde existe tudo o que imagina quem não quer encontrar tudo aquilo que imagina. Venha ter o prazer de viver sonho que fascina o mundo além da cortina. Tudo pode ser mágico, basta usar sua mente. Faça o que te faz contente. Eu levei 17 anos e meio para construir tudo isso. As árvores de açúcar, elas crescem de verdade. Os passarinhos de marshmallow realmente voam. No inverno, leva açúcar. Dá tempo para ordenhar essa vaca e tirar milkshake dela. Eu não sei se isso saiu de um sonho, de onde eu cresci, ou talvez eu tenha apenas imaginado. Eu já não tenho mais certeza de coisa alguma. Vocês são os primeiros a verem essa criação. Um mundo inteirinho feito de doces. E o que acharam? Olha, avô, quem falou que é besteira imaginar? Eles
está diretamente conectado aos tubos que levam à sala de mistura. Se um de vocês cair dentro, pode ser sugado pelo cano. Eu fui claro? Sim. Eu não entendo, Walker. Qual o sentido de tudo isso? Você pensar em vender. Você aluga pra sessão de foto? É, ontem que você guarda umas guloseimas com o antigo da minha mãe, tá? É terapêutico, é? É minha criação. Augustus! Não, eu não! Augustus, pare! Senhor, ele está com fome. Só mais um pouquinho. Temos um problema lá na sala de emergência. Caramelo, né? Bom,
Se bem que, olha, vai ficar tudo bem. Bom, também se não ficar, morreu fazendo aquilo que mais gostava, não é? Por que dessas caras? Alguém vem pra casa? Não! Ótimo, é assim que eu gosto. Rapadura é mole, mas não é doce não. E deixa ver suas mãos, uma sujeira embaixo das unhas. E essa orelha? Ai! Todos sorridentes e felizes, é assim que eu gosto. Próxima sala! Quando você trabalhava aqui? Eu não sei, Charlie. Eu não me lembro de nada disso. As pessoas caíam no chocolate e eram transformadas em balas. Não. Não, uma pessoa inteira. Talvez um dedinho ou outro. Senhoras e senhores, bem-vindos à sala da mistura. É aqui onde eu misturo todas as essências de frutas para descobrir os meus sabores. É assim, ó, eu jogo tudo dentro desse tonel e vejo o que vai dar. Uau, um balde de mistura. Eu também tenho um desse. Ah, igual a esse aqui. Você não tem não! E ó, cuidado! Isso é muito perigoso. Não encostem, não toquem. E principalmente, não comam nada sem a minha autorização. Combinado? Combinado! Meus inimigos ali no braço, só pra dar uma espiadinha nessa sala. Vocês são únicos a verem isso. Quer abrir o bico? Olha. Charlie, olha isso aqui. Eu disse, pra não tocar em nada. Mas o senhor falou... Primeira lição de quem faz chocolates? Não confie em ninguém. Ah, que tal isso? Vamos ver, Bombons explosivos para dar para os inimigos. Às vezes eu tô com uma extra também. Ah, meu Deus, louco, você é louco. Ah, muito obrigado, senhor Morgan. Carte de bananas com urânio. Urânio? Nós também fazemos isso na Rússia. É, lá também. Eu queria, assim, tipo, criar um pirulito. Você pensa na minha. E carregar seu celular ao mesmo tempo. Mas aí, acabou dando o quê? Isso aqui. Não é lindo? Total perda de tempo. Mesmo assim, não deixa de ser lindo. Uau. Não dá pra mexer via noite. O quê? Sabe, debaixo do cobertor no escuro. E por que você não usa um abajur, sua anta? A gente não tem eletricidade. O quê? Dá pra você chamar de raio de sol líquido. Não é uma ideia, garoto. Eu calcularia. Viu? Muita hora nessa calma, Charlie. Não vamos confundir boas ideias com brasileira. Um raio de sol líquido, um raio de sol líquido. Isso jamais daria certo. É prático demais. Compadre. Compadre! Me consiga agora dois barris de raio de sol líquido e não esquece o patente. Olha só. Não é maior não, mas eu vou dizer. Eu não quero mais saber de nenhuma ideia genial por aqui. Combinado? Combinado! Então, agora conhecendo mais uma das minhas ideias deliciosamente tolas. Sim! Pirulito de hambúrguer, wireless. É! É meu! Ah. Não deixa chato, boca. Você não tem nada que eu possa mastigar? Mastigar? Eu quero chiclete. Ela é famosa por açúcar. Bom, eu não tenho chicletes. Mas eu tenho isso aqui. Chia. Pasta cremosa. Temperada. Ou chiclete. É como chiclete que você mastiga, mas diferente do chiclete. Ele tem valor e sabor nutritivo de 3. 3 refeições, mais uma torta de sobremesa. Que incrível! Sensacional! Harmoniza com algum vinho? Isso iria revolucionar por completo a imagem da Vale. Até isso, o Paul Gordon não vai. Por que não? Tivemos um problema com a torta de blueberry. Que tipo de problema? Excesso de frutose nos pacotes de fluido. O quê? Gente, líquido demais.
Tem que ser outro tipo de torta. E não assaborando, se for do derby. O derby. Eu não tô nem aí pra sobremesa, Luga. Eu quero ser famosa e com esse troço eu vou ser uma deusa! Para! Pare! Manda ver, filha! Vem, filma, papai! Conta pros seus seguidores qual é o custo, Violet! Canja de gordinha é uma delícia! Violet, você vai estar em todas as embalagens de chiclete! Senhor Barbaro, é perigoso mascar, é apenas um protótipo, assim. Rospite, purê de batata! Não se preocupe, Wonka, nós vamos fazer um acordo sobre os direitos de imagem. Vai, cospe isso. Cuspi? Você sabe do que você tá falando? Você tá falando com a diva! Ok. O que foi? Torta! Que tipo de torta, filha? Seu carro.
lição para todos nós, mas olha, não me agradeça. Chegou o Borgoz, não temos tempo para isso. Sigam os alunos até a sala de mistura e recolha o que sobrou dela nos lagos de polpa. Aplausos para o senhor Sal! Que foi, Borgoz? Essa máscara. Eu ia falar um gloss. Ah! Sandrinho. Obrigado. Olha só, eu tava pensando. Ela consegue o risco de fermentar. Se bem que lugar fermentado vai muito bem com o Jim. Não é isso, TV? É. E ganha surpresas por todos os cantos. Mas nada tão perigoso. Avante. Coitada da Pai Noite. O senhor Oca precisa urgentemente rever a receita daqueles chicletes. A melhor é a companhia de Idaho. Sim, é uma torta de maçã.
quebrar a veruca, tirar uma caça dela e jogar o que sobrou do balde das nozes ruins. Foi muito nossa! Mas você não consegue trazer ela de volta! Ah não, senhor Sal, tarde demais! Vamos cá! Papai tá lindo, meu amor! Aplausos para o senhor Sal! Obrigado pela sua participação! Aplausos para os senhores! Maravilha! Olha, gente, esse Rubens vai ficar bem, viu? Os Ubalubas fazem maravilhas com a cola bastão. Senhor, essa menina não precisa de uma cola bastão, ela precisa de uma cirurgia! Agora, eu tô falando, vai ficar tudo bem. Talvez não ficar, não temos tempo pra chororô. Peruca não ia gostar disso. Você tem tudo que quis, não é? Bom, então, vamos em gente. Que atrás vem de frente. Próxima sala! Vovô Joe, você acha mesmo que a peruca foi esquartejada? Oh, do jeito que as coisas estão, tudo é possível. Mas o senhor Ombro não faria isso. Sabendo combinar que era uma chata de galoja, hein? Mas mesmo assim... Buggets, sem demandas! Todos a bordo do navio Wonka! Vovô Joe, a água tá subindo! Pela respiração, já vem, já respirou! É ou não é? Uma banheira maravilhosa. Senhor Wonka, para onde está nos levando? Nesse momento estamos no subterrâneo de minha fábrica, a mais ou menos 3 mil metros de profundidade. 3 mil metros? Senhor Wonka, mesmo com meu conhecimento básico de geologia, eu sei que isso é impossível. Olha o conhecimento avançado de geologia, eu diria o contrário. Larga a cozinha! Aperta aqui, ó. Canal 7. Oxi!
voilà! Nada mal, hein? Isso na TV, chocolate. Isso é chocolate na TV. Eu vejo isso todo dia. Tira, tira. Vai. Tira o quê? Tira, pega ele da TV. De jeito nenhum. Se eu tocar nesse troço aí, eu vou cair num buraco, coisa pior. Charlie. É de verdade! Sim, prove! É de verdade mesmo! Mas isso é realmente excepcional! Ei, Luca! É o quê, assim? Se você consegue colocar chocolate na TV, dá pra fazer isso com uma pessoa também? Em princípio, sim. Mas podemos ter complicações técnicas. Demorou! Mike! Mike, volta aqui! Onde é que você tá indo? Mike, pare! Eu não vou estar só na TV! Eu vou estar dentro da TV! Mike! Não! Me... Mamãe pode cuidar dele direitinho. Que graça!
Muito obrigado pela sua participação! Aplausos para a senhora! Então, quer conhecer? Sim, por favor. Ela fica logo ali. É só subir a escada de luz. Você ouviu isso, Charlie? Você ganhou o grande prêmio. Chocolate e louca pro resto da vida. Você acha mesmo? Baguette! Não há tempo a perder quando maravilhas nos esperam. Maravilhas, viu? Estamos subindo, senhor Wonka. Não há tempo a perder quando maravilhas nos esperam. Tem oxigênio aqui em cima? Bem-vindos à sala da imaginação. Mas ela está completamente vazia. Exatamente. Vazia como uma folha de papel grande. Eu subo aqui todos os dias. Cedo, olho para esse céu de brigadeiro e espero. E aí, quando eu tenho uma ideia, eu abro meu caderno e desenho. Você também tem um caderno. E aqui onde estão todas as ideias que eu já tive. E a maioria das que eu ainda não tive também. Ideias que você não teve. É, elas ficam mais profundo lá nas páginas em branco. E eu posso ver? Não! A polícia para quem desbrilhar as minhas criações é a morte. A morte? Mas que exagero. Não há exagero para punir espiões. Mas eu não sou um espião, senhor Wonka. O Charlie também é inventor, o senhor sabia? Todo mundo diz isso. Mas senhor... Sem mais, sem menos. Esse show acabou. Hein? É. Foi uma longa jornada, perdemos alguns amigos pelo caminho, mas todos aprendemos alguma coisa, assim espera. Bom, eu tenho uma fábrica para comandar, os alunos vão acompanhá-los até a saída. Adeus! Não, peraí, seu Wonka, e o grande prêmio? Que grande prêmio? Oh, que grande prêmio! Chocolate suando pro resto da vida! Tinha mesmo isso? Claro! Um Globstopper permanente? É, lambe devagarzinho, vai durar uma vida toda. Não, peraí, seu Wonka, tem alguma coisa muito errada. O senhor nos mostrou as maravilhas além da nossa imaginação, mas prometeu chocolates Wonka pro resto da vida e não o mísero Globstopper, né? Mísero! Cuidado, senhor Wong. Eu também sei lutar muito. Vai, Tati! Uma olhadinha.
da mistura. Nosso ruim. Todos a bordo do navio ouvem o carro. Chegou hoje, tem que ser muito. Mas muito, muito grande, Charlie. Porque a TV deixa tudo muito, muito, muito pequeno. Uma página em branco. Pra tomar em dias frios. A minha mãe adoraria. Ou um suco borbulhante pro vovô Joe. É só beber que as bolas te fazem voar. Ou resina de caramelo pra restaurar os dentes dos meus avós. Ou melhor, resina de brigadeiro. Ou minhoquinhas que se contorcem na barriga com a sensação de que você tá comendo. O que, Charlie Bucket? Senhor Wonka. Você consegue se controlar? Senhor Wonka, tem crianças que comem o dia inteiro, outras mastigam, outras fazem birra e outras assistem televisão, mas você, Charlie Bucket, você não para de imaginar em um só momento, nem mesmo quando sabe que está descumprindo regras. Senhor Wonka, eu fiz alguma coisa de errado? Não, Charlie. Você fez algo certo. Certo? Você ganhou? Outro stopper? Não. Chocolate Wonka pro resto da vida? Algo melhor ainda. O que é melhor? Porque chocolates ainda mais Wonka pro resto da vida. Vemos mágica nas coisas. Nosso dom, Charlie, é brincar de imaginar. Charlie, só nós dois enxergamos muito mais. Você e eu, Charlie, somos tão iguais. Bem-vindo ao meu elevador de vidro. Faz muito tempo que eu não ando nele, vamos ver se ainda funciona. Ótimo. Você tá vendo aquele botão ali? Aquele escrito na mopete? É, exatamente, aquele ali. Alguma maluquice vai acontecer, meu pai. Como é que você adivinhou? Eu amo maluquices. Eu estou velho.
bem mais velho do que você possa imaginar, eu não vou poder cuidar da minha família para sempre. Eu tenho que doar lá alguém que seja gentil, honesto e que principalmente goste de misturar as coisas. E se alguém, Charlie Paquette, é você. Minha carta. Meu nome é Charlie Bucket e eu faço chocolate.